elefante branco dormindo. É a nossa gatinha. O número de casos suspeitos de dengue no Brasil este ano já é 5 vezes maior do que no mesmo período do ano passado. A repórter Mayara Couto está em Belo Horizonte e traz para a gente agora as informações. Ô Mayara, quais são os estados mais afetados pela doença, hein? Bom dia para você. Bom dia, César. Bom dia a todos. De acordo com o Ministério da Saúde, Minas Gerais e São Paulo têm juntos 68,3% dos casos prováveis da doença. São aqueles que ainda não tiveram confirmação atestada por exames laboratoriais. Em Minas Gerais, até 11 de junho deste ano, foram 399.522 casos prováveis de dengue. Em 2018, era um pouco É mais assim, de o gato à 20 noite casos. fica atento, Já o né? estado paulista registrou mais de 320 mil Quase casos não prováveis de dorme, dengue até maio deste mas ano. geralmente é de Até dia que dorme, ainda 2018, mais esse essa que número era de pouco é menos de muito 9 mil caçadora. mortes prováveis. Em todo o país, Essa pega tudo. 965 mil pessoas podem ter contraído dengue. É As mortes grilo, triplicaram em relação ao ano passado. é Já lagartixa, a mãe 295 dela ali, ó. vítimas contra 99 óbitos nos 5 primeiros Ela meses vigiou a do ano. noite toda e agora tá dormindo. Hoje em dia, Lindo, né? Ai, bom bebê, né? Olha lá, beijou a pata. Olha lá, tá cansada, né? Nossa, a boquinha dela como é que mexe? Ela está mamando, tá sonhando. A respiração. É isso aí, a mãe dela.